Oi pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje vamos fazer um tour com a minha geladeira de papelão e também ideias para algumas comidinhas aqui para vocês fazerem, tá bom? Eu separei algumas ali para vocês fazerem, gente. Eu acho que essas daí eu nunca mostrei, por isso que eu vou dar ideias para vocês fazerem. Então, gente, agora eu vou mostrar aqui a minha geladeira. Mas antes, deixa o like e se inscreve no meu canal. Então, gente, eu vou mostrar aqui a minha geladeira. Olha, gente, tá aqui. Ó, eu vou... Primeiro, gente, ali tem todos os legumes, né? Que são pimentão, milho. Gente, tem uma cenoura e uma berinjela, né? Então, pra essas coisas, minha geladeira tá um pouquinho escura porque eu ainda não encapei, mas ela tá um pouco estranha, mas eu vou encapar ela, vou colocar ossinhas, eu vou fazer alguma coisa dentro e a gente vai ficar mais bonita. Então, vamos lá. Gente, aqui tem esse creme de leite aqui, também tem esse mupe todinho, a gente tem aquele suquinho ali e esse suco de laranja. Agora, gente, eu vou mostrar a parte de cima, que é esse danoninho, a manteiga e o rapidez. Agora, gente, eu vou mostrar a parte de cima. Tem esse frango aqui da Sadia, gente, olha só, gente, que... Ó, ele é muito fofo, gente, o franguinho que tem aqui dentro. Olha só, gente, que bonitinho. É coxa de frango. Meu Deus, não tá indo mais. É coxa de frango da Sadia. Aí, gente, ali tem o nuggets, outro nuggets, tem 2 picolézinhos e o hambúrguer. Gente, a geladeira tá voando. Então, gente, esse foi o tour na minha geladeira. Ah, gente, eu vou falar agora aqui, gente, como dá pra vocês fazerem. Gente, a única coisa, vocês precisam de cola bem resistente, tá bom, gente? Pode ser... Ah, gente, pode ser essas colas assim, que... Jesus amado. Pode ser essas colas, gente, tipo cola quente, essas coisas que vocês tiverem em casa. Mas eu fiz assim. Eu peguei um papel e colei ali no papelão essas laterais. E, gente, você precisa de uma caixa bem grande. Você precisa dessa caixa aqui, bem grande, do tamanho que você quer em sua geladeira. E aí, gente, você tem que pegar outra caixa mais grandezinha. E, gente, recortar essas partes laterais da geladeira. E aí, você vai passar um papel, gente. Ou você pode colar cola quente e colar aqui. Ou, gente, vocês passam um papel e depois colar. Entendeu? Aí, o freezer, tudo é a mesma coisa. Então, gente, é assim. Agora, eu vou mostrar aqui, gente, ideias de como fazer essas comidinhas. Eu vou começar aqui, gente, por essa papinha aqui, que o nome dela é Papapá. Ela é de maçã e ameixa, gente. E ela só, ela ficou muito bonitinha, gente. Eu vou dar uma ideia aqui de comidinha pra vocês. Gente, dá pra vocês fazerem assim. Vocês pegam um papel, dobram no meio, tá? Aí depois, tipo, pode ter que ser inteiro, porque, gente, se sua comidinha for muito grande, vocês precisam ter o papel inteiro. Tipo, pode ser de caderno de arte, pode ser papel sulfite, pode ser tudo, gente. Aí, vocês fazem o quê? Pra deixar ela mais fofinha aqui, como vocês estão vendo no vídeo, que é tipo um squish, né, gente? Vocês, ó, menos essa parte aqui, gente, que não tem, porque a parte da tampinha que a gente não dá pra desenroscar pra dar pra boneca, mas dá pra colocar a boquinha da sua boneca aqui pra ela tomar. Comer, né, gente? Comer papinha. Eu falo tomar porque isso aqui parece um danoninho. Aí, gente, assim, vocês vão dobrar o papel no meio, aí vocês vão fazer o desenho aqui, o formato, tudo que vocês querem, pode pesquisar no Google, pode copiar do meu. Aí, gente, vocês vão fazer o quê? Aí depois, gente, vocês vão recortar. E, gente, toma cuidado, porque às vezes vocês podem... Qual é o nome? Não dá pra fazer com papelão, essas comidinhas de papel, gente. É só com esse papel aqui. Essas daí de squish, gente, é só de papel. Aí, gente,
Você tem que tomar cuidado, gente, pra que tem que estar pontinha com pontinha. E também, gente, que eu vou falando, cola pra fazer esses com squish não dá certo, tá, gente? Eu já tentei fazer, nunca dá certo. Então, gente, vocês precisam da fita mesmo, porque é a fita que segura bem. Aí, gente, vocês desenham o que vocês querem aí, a papinha, né? Ou danoninho, gente, que eu fiz ali, que é a mesma coisa que a papinha e essas coisas de squish que eu tô fazendo. E aí, gente, vocês fazem o quê? Vocês vão recortar, passar a fita e deixar uma pontinha. Pode ser essa daqui, gente, ou essa. Mas, gente, eu vou falar aqui uma dica pra vocês fazerem. Não é bom vocês fazerem com essa parte aqui, porque depois, gente, fica difícil de tapar. Então, é melhor vocês já tamparem primeiro essa e deixar essa daqui pra vocês colocarem o algodãozinho, gente. Algodão de tirar esmalte, pode ser papel higiênico. Também, gente, pode ser sacolinha, gente. Aquela sacola de mercado, vocês podem colocar dentro também. Gente, pode usar também papel toalha, papel tudo, gente. Papel toalha não, né, gente? Mas, ó, vocês podem usar tudo. Gente, eu falei papel toalha, pelo amor de Deus, eu sou louca. Mas, gente, ó, massa e ameixa é muito facinha de fazer. Então, já vamos colocar lá. Agora, gente, outra ideia de fazer a comidinha, gente, é com essa latinha aqui, gente. Vocês vão precisar de papel higiênico, de um rolinho de papel higiênico. Aí, gente, vocês estão perguntando assim, Valentina, como se faz essa parte aqui? Gente, é assim, você tem que pegar o rolinho de papel higiênico, ele é furadinho, ele tem um buraco dos dois lados. Aí, gente, vocês vão fazer o quê? Vamos pegar o papelão, um pedaço de papelão. Aí vocês vão passar cola, gente, lembrando que pode ser cola quente, qualquer cola que vocês tiverem aí. Aí vocês vão colar aqui, vai passar cola. Aí, gente, não precisa encapar essa parte aqui, não. Eu encapei, gente, porque eu não tinha gostado muito do resultado, que ficou todo marrom. Aí eu encapei pra ficar mais bonitinho. Ah, gente, já caiu 2 ervilhinhas aqui. E, gente, as ervilhas vocês podem fazer com papel colorido, da cor que vocês tiverem. É mais fácil do que ficar pintando. Mas, gente, também vocês podem pegar o papel branco, né, que é sulfite, também, como eu falei, pode ser de caderno. E vocês também, gente, podem pintar da cor que vocês quiserem, do verde se tiver. Gente, aí fica bem bonitinho, gente. E aqui, essa parte aqui, gente, vocês pegam um pedaço de papel, um circo, gente, do tamanho do seu coisinha. Não precisa ser do tamanho, gente, pode fazer do seu tamanho. E aí, gente, colocar aqui, ó, alguma fita, qualquer coisa, gente. Fita, eu colei papel, gente. Aí vocês passam fitinha aqui. Aí vocês passam colam aqui. Aí, gente, também, gente, fica... Ó, meu Deus do céu. Aí, gente, vocês podem... Aí pode ficar assim, gente, que fica mais bonitinho pra latinha. Aí vocês... Também, gente, vocês enrolam aqui. Aí fica bem bonitinho. Aí vocês desenham quero, ervilha, desenham as bolinhas. Fica bem bonitinho, gente. Se vocês também quiserem, pode fazer aqui as gramas. Fica bem bonito. Agora, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês esse leite condensado, gente, da Marajoara. Ele é muito bonitinho, né, gente? Esse aqui eu fiz bem realista. Menos esse daqui, gente, que ficou um pouquinho feio, mas aqui iam os morangos. Mas esse daqui, gente, que ficou bem bonito. Vocês vão pegar a caixinha de qualquer suco, gente, ó. Eu recomendo vocês usarem... Meu Deus. Eu recomendo vocês usarem essa caixinha desse suco aqui, gente, um Moop. Se vocês tiverem, vocês podem comprar, tomar o suquinho, gente, que eu tomei um suquinho. E aí vocês podem pegar, encapar, gente, tem que encapar ele. E aí, gente, vocês fazem um leite condensado. Eu sei que o leite condensado é um pouquinho maior que esse daqui, mas é mais fácil de fazer. Vamos devolver lá na minha geladeira. Aí, gente, tem aqui... Eu vou mostrar aqui, ó, que tem essa bolachinha aqui da Negresco, que você pega o papel higiênico, né, o rolinho de papel higiênico, e aí você enrola aqui, você passa o papel, e aqui, gente, eu colei um papel aqui, mas também, gente, vocês podem colar papelão, que nem eu fiz a ervilhinha. Aí,
Vocês podem pintar aqui se vocês quiserem. Aí, gente, eu escrevi aqui negresco, a bolachinha Nestlé e ficou bem bonitinho, gente. É aqui, gente, eu ainda vou tampar, vou fazer a bolachinha pra colocar aqui dentro, vai ficar muito fofo. Eita, caiu, gente. Aí, gente, tem esse Oreo aqui que é o último, gente. Olha só, ele é muito bonitinho. Aí aqui eu fiz, gente, com caixinha de pasta de dente. Olha só, tem aqui, gente, pode ser qualquer uma, pode ser qualquer caixinha de pasta de dente. Eu peguei esse daqui essa pasta de dente aqui, né, gente? Aí vocês podem fazer qualquer uma. Pegar qualquer uma pasta de dente. Aí eu fiz o Oreo de Coca-Cola, gente. Aí aqui eu escrevi Coca-Cola, gente, eu contornei de caneta pra ficar mais bonito. E, gente, tem um Oreo aqui dentro, gente, que aqui é bom porque tem como fechar e abrir. Ó, gente, eu acho que não dá pra ver, gente, mas tem um Oreo lá dentro, ó. Aqui, gente, ó, o Oreo de Coca-Cola é assim, tá, gente? Devolver aqui. E aí, gente, é assim que faz as comidinhas. Vocês podem... Aí vocês encapam... Agora eu vou mostrar, gente, ensinar como que faz. Vocês pegam a caixinha de pasta de dente. Vocês encapam aqui, atrás, ali, gente. Essa parte aqui eu não encapei, mas também se vocês quiserem pode encapar. Vocês fazem o desenho aqui, gente, da comidinha que vocês querem fazer. E fica bem bonitinho. Então, gente, tchau. Até o próximo vídeo. Não esquece de deixar o like e se inscrever no meu canal. Tchau!